Bom dia, meninas! Oi. Bom dia! Vamos fazer um vídeo? Vamos! E qual vai ser o vídeo? Não sei, a gente vai tomar café. Eu tive uma ideia. Vai ser assim: tudo que a Laurinha fizer, a mamãe vai ter que imitar 24 horas por dia. Imitando a Laurinha? Pega isso. Imitando a Laurinha 24 horas? Isso aí, tudo que ela quiser. Tá bom, então a gente vai tomar café e daí depois o café a gente começa. Não. Pera aí. Você quer o que é de café? Um chazinho? Eu vou tomar meu chá, vou tomar assim de bolo. Não, senhora, Laurinha. Eu quero Yakult. Yakult então, mamãe. Tem que tomar Yakult também? Yakult pra Laurinha, Yakult pra mamãe. E pra comer, Laurinha? Pão com Nutella. Eba! Não, bisnaguinha com Nutella. Bisnaguinha com Nutella. Então, bisnaguinha com Nutella pra mim. E uma bisnaguinha com Nutella. Nem pra me prepararem, né, gente? Poxa vida. Vamos lá, né, Laura? Quem gosta de Nutella, gente? Pessoal, já vai deixando um like nesse vídeo, se inscrevendo no canal e segue a gente no Instagram e no TikTok! Tem alguém que tá aí sondando? Não esquece, hein? Vou contar uma novidade pra vocês. Na verdade, eu não. A Laurinha tem uma coisa pra contar pra vocês. O meu livrão já tá na pré-venda! Limitado, hein? E só quem compra na pré-venda ganha o brinde. E o brinde é o quê, Laurinha? Olha aqui. É a metade do coração da Laurinha. Gente, eu também tenho. É. Pra completar com a Laura, né? É. Isso, e com todas as amigas. É o amuleto da amizade, né? Quando junta, então, vira super as amigas. Bora lá. E daí, vem a fala da Linha. Ah, ops. É segredo da historinha. Ó, vamos lá, então. Eu vou ter que comer esse pão inteiro. Então vai comendo aí, depois volta aqui, hein? Capricha aí, hein? Laurinha, hoje você que manda, hein? Não vai correr muito não, Laura. Não, vamos brincar bastante, hein, filha? E agora, Laurinha, o que você quer fazer, filha? Banheiro. É banheiro mesmo? Eu vou ter que fazer essa parte? Sim! Não acredito! Mas tem umas ideias. Depois tem umas ideias pra você rolar no chão, na areia, filha. Ixi, vai ter alguém que vai nem andar hoje de noite. Meu Deus do céu! Agora eu tô aliviado. Meu Deus! Vai ter alguém que vai andar de noite hoje, filho? Isso é só o começo. Vai, e agora Laria, então. O que você quer fazer agora? Andar. Hã? É o quê? Vai, tem que imitar, ué. Olha, já tem alguém no hoverboard aí já. Então, pessoal, na hora que ela falou hoverboard, eu achei que ela ia me chamar pra andar em pé. Em pé eu não sei andar, não. Mas assim, no hovercart até acho que eu consigo, mas né? Como? Não, você dá uma volta e eu depois dou uma volta. A gente quero ver se vai caber você aí. Aí depois você faz uma manobra e eu tenho que imitar. Vamos fazer isso, assim? Só vai. Então vai, dá uma volta pra mostrar pro pessoal como é que é, Laurinha. E agora? Faz uma manobra pra mamãe te imitar. Faz uma manobra pra te imitar. Tá. Tá. Nossa, meu Deus. Já não lembrei de nada. Vai lá, mamãe. Vai lá, mamãe. Tá, tem que tomar umas coisas bem loucas, né? Não, tem que imitar. Tem como arrumar aqui o carro? Tem não. Olha, meu Deus, esse negócio já tá andando. Tu vai me aguentar, Júlia?
Senta aí, amor. Cadê a manobra? Cadê a manobra? Tá, a manobra agora. Ele caiu no meio. Então vai assim, vai. Não tem como eu ouvir. Assim, parece que é mais rápido. Só que... Mas tá valeu. Bom, mas valeu. Tá bom, você, ela andou, é. Vai, Laurinha, vai, você. Não foi com tanta classe igual a Laurinha, mas tá bom. Ué, mas imita. Era assim mesmo. Vai, vai até lá o fim, volta. Tá. Aí tá bom, volta, filha. Passa aqui assim, bem rápido, ó, vai. Gente, ó, mas já valeu a minha. Já imitei, né? Então tá, então brinque mais aí de hoverboard, depois eu volto, hein? Joia. Boa diversão aí, hein? Vai, agora é. Agora é a mamãe, agora é a mamãe, Laurinha. Nossa senhora. Deixa eu tentar limpar você no colo. Vem cá. Anda 5 horas assim, filha. Nossa! Eu dirijo! Não, para, vou cair pra trás! Tá bom, então se divirtam aí, depois eu volto. Ué, Laurinha, o que você tá fazendo aqui agora? Vídeo pro TikTok. Vídeo pro TikTok? E eu vou ter que te imitar? Ih, Laurinha. Sério, vamos voltar. Melhor ensina ela então, Laurinha. Você vai me ensinar? Olha pra mim, não precisa. Tá, vai. Me mostra como é que é. Aí, ombro. Isso aí! Então, quem quiser ver o resultado final aí, será no TikTok. Quem quiser ver como ficou esse nosso TikTok, então eu vou gravar junto com a Laura imitando ela, tem que ir lá no clubinho da Laura oficial no TikTok, que vai estar lá a nossa dança, né, Laura? E só depois que acabar esse vídeo. E chega lá no TikTok e fala assim: eu vim do YouTube. Boa. Boa, então tá, então gravem aí, agora eu posso filmar mais, hein? Tá bom, então vai lá que a gente vai gravar. Tchau! Tchau! Oi! Vamos começar com cuidado? Tem bicicleta no caminho. Primeiro vamos chorar, né? Vai. Bom, agora que a gente já andou de hoverboard, já gravou vídeo pro TikTok, agora a gente vai fazer o quê, Laura? Almoçar, né? É. Então vou fazer uma arroz, feijão. Comeu o café da manhã. Café da manhã a gente já comeu. Então, eu vou fazer um arroz, feijão e a gente vai ter que comer igual, né? Mãe, como você tem que me imitar? Miojo! É o quê? Ela vai ter que escolher ainda? Ela vai escolher? Você tem que imitar ela, ué. Eu vou ter que comer miojo? Sim. Miojito à la francesa. Maria, tá bom. Eu vou preparar ali. Tempero e miojo. E já volto aqui. Ah, Jesus. Já então, volto tá aqui. Bom. Vai, vou preparar. Prepara! Então, ó, prontinho. Ei, nosso... Mãe, mas você tá comendo de garfo e faca, você tem que comer de colher. Não, come você de garfo. Não, é você que tem que imitar. Tá bom. Ai, tô querendo comer aqui.
Nossa, esse almoço vai demorar quanto tempo esse almoço não hoje? Não, não, não se aguenta. Vai, Laurinha, vamos comer, vamos comer. Duas horas depois... Tem que fazer a cara, tem que virar o zóio também, igual a Laura. Isso! Deixa eu ver, vai. Tá, e agora? O que nós vamos fazer, Laurinha? Tá, terminamos de comer, né? Terminamos, e agora? Descansar um pouquinho jogando pra fazer. E você tem que... Você tem que imitar até... Nossa, gente, eu sou muito ruim jogando isso aí. Vai, tá, vamos lá. Mas tem que XD? Eu não consigo controlar direito. Nossa, olhando pro nada. Vamos lá, vamos lá. Pessoal, primeira coisa, me segue lá no PKXD. Vamos começar, então. O que você quer que eu faça? Eu quero ir... Eu vou em um lugar que eu amo. Primeiro eu vou te encontrar, tá? Tá. E eu vou ficar andando pra onde... Vai, cheguei. Nossa, eu achei sua casa. Achou? Você não me encontrou. Eu aqui, ó. Tô aqui. Vamos? Não. Vamos onde? Ah, cadê? Eu vou comprar pra... Mas como é que eu vou te imitar se você tá correndo? Corre atrás dela. Tchau. Ei, espera. Senão eu não consigo te imitar. Tá, vou comprar uma bebida. Já sei. Tá no robozão. Tá no robozão. Tá, mano. Eu comprei a bebida mágica. Já usou, Laurinha, não, né? Não. Então tá. Vou então... tentar subir. E a mãe vai ter que te imitar, subir em cima? Você já tomou? Não. Você já tomou a bebida? Toma agora, vai, as duas. Tomando e subindo. Pera aí, ó. Um, dois, não. Três. Primeiro eu vou subir. Mas aí eu não consigo tomar do seu lado, Laura, pra mostrar que a gente tá fazendo igual, que eu tô te imitando. Amor. Eu acho que você nem conseguiu subir, subir tanto não, em cima. Não, eu vou tomar. Vou tomar, então. Tomei. Vermelho. Então vai, tomei tomou, a bebida. Tomou. Tomei. Eu não. Porque eu não quero ainda. Nossa, eu sou muito ruim nisso, eu gente. Eu fiquei presa. Você tá embaixo, filha. Tá no pro lado, filha. Você tá embaixo do bichinho. Pessoal, então a gente vai continuar aqui. Eu vou continuar tentando imitar a Laura. E se você quiser ver mais joguinhos do PKXD, tem que entrar lá no nosso canal de games, que a gente vai deixar aqui embaixo no box de informações. Tô bebendo, olha aqui do lado. Olha lá a Laura ali. Ah, consegui, tô na mão do robô. Chega de brincar de joguinho, né? Tá bom, chega, já chega. Brincaram muito, hein? Tá brincando. Tá bom. E agora, o que, que a gente vai ter que fazer? Andar de bicicleta. É o quê? Mas eu não tenho bicicleta. Eu na maior e você na menor. Não! Não, você na menor, então. A maior não é muito maior também, não. A maior. Tá, vai. A maior. Só espero que ninguém passe na rua. Não, mamãe. Tem que seguir ela, Jéssica. Tem que seguir ela, Jéssica. Minha perna não passa aqui. Deixa eu ajudar você um pouquinho. Vai com o pé no chão, hein? Vai com o pé no chão. Se vira pra andar aí, vai. Tchau, bom passeio, meninas! É o quê? Eu tenho que imitar ela antes de ela passar. Laura, para de andar nesse coisa aí, vai! Tá vindo um carro! Ó, brinque bastante, depois não, eu vou tentar. Tá vindo um carro! Bom passeio pra vocês, meninas, vai passear! Nossa, vocês demoraram ou vocês foram? Na quadra? A gente trocou de bicicleta porque essa não tinha quanto controle, não. Vai, Laura, vamos falar. É pra dar em pé agora, mãe, igual eu lá. Eu sou livre, eu vou descontar a bicicletinha, não dá, não. Vai. Vai. Como é que você vai me fazer agora? Fechada. E agora, pessoal? Vamos lá. Misericórdia. Oh. Ih, a Laurinha. Vai, Laura. Tá patinando, hein? Acho que vocês cansaram já as pernas, hein? Ai, cansamos, tô com as pernas cansadas.
Eu acho que já tá bom por hoje, né, Laura? Foi legal, né, filha? Foi, muito. E aí, pessoal, vocês acham que eu cumpri com a promessa de imitar? Eu acho que me faltou... Andar em pé na bicicleta. Andar em pé na bicicleta. Roubei e só, bar, só o resto. Roubei bar. É, você fez mais ou menos a manobra da Laurinha. Você fez igual ou não? Tá bom, mas vale o mas like. Mas tentou, vale tentou. O like. É. O pessoal tem que deixar muito like nesse vídeo, muito então... Like. Se inscrever no canal e deixa aí nos comentários qual foi a parte mais engraçada que vocês acharam desse vídeo. Qual eu foi? Achei a que a gente foi assim, ó. então agora eu tô livre, não preciso mais imitar. Não. Na verdade, vão entrar pra casa imitando a Laurinha, sem bicicleta. Tá bom. Laurinha, vai. Então eu vou mandar um beijo pro pessoal, então despedir e a gente vai. Então, pessoal, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e acompanhar a gente no Instagram. Super beijo. Tchau. Bye, bye. Like. Agora vai, Larinha. Ela vai te imitar. De coração. Ela vai te imitar, filha. Vai. Ei, no meio da rua. Vai pra casa de uma vez, Laura. Vai. Tchau, pessoal.